Agrupamento e reagrupamento numérico, páginas 166 e 167. Agrupamento e reagrupamento numérico. Exercício 14. Lúcia tem muitas canetinhas coloridas e precisa de ajuda para contá-las. Agrupe-as de forma sugerida e registre o resultado. Então, aqui nesse primeiro exemplo, é para você agrupar de 5 em 5. Então, olha lá, a gente fez o conjunto com 5, mais 5, mais 5, mais 5, mais 5, mais 5, mais 5. E, continuando embaixo, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Quantos grupos de 5, então, que você fez? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 grupos. Agora está na hora de registrar. Vamos conferir se deu certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 5 vezes 14, resultado 70 canetinhas. Dá pausa aí e conta quantas canetinhas tem no total. Eu tenho certeza que você vai conseguir chegar até o número 70. No próximo é de 7 em 7. Então, vamos lá. 7, 7, 7, 7, 7. 7, 7, 7, 7, 7. Vamos contar quantos grupos de 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Então, agora você vai fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Algarismo 7. Então, 10 vezes 7, 70. E agora de 10 em 10. 10, 10, 10. Sobrou 5, tá vendo? 10, 10, 10. E também sobrou 5. Então, ajunto esses dois grupos de 5. Ficam 10. Daí você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grupos de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grupos de 10 também dá 70. Facinho, né? A contagem foi feita de formas diferentes. O resultado mudou? Não. Marque a maneira que você considera mais rápida de contar: de 5 em 5, de 7 em 7 ou de 10 em 10. É uma resposta pessoal, mas podemos agrupar de diferentes maneiras e o resultado da contagem continua o mesmo. Eu gosto de contar de 10 em 10, que a gente até chama de sistema decimal, que é no caso da barrinha do material dourado. Acho muito fácil contar assim. E você, como você preferiu anotar? Por quê? Número 15 da página 167. Encontre o número 56 na reta numerada, pulando de 8 em 8 a partir do zero. Então, 0 pula 8, ó, não chega no 10. 0 pula 8, mais 8, 16, mais 8, 24, mais 8, 32, mais 8, 40, mais 8, 58. 48 mais 8, 56. Até chegar aos 56, quantas vezes você agrupou de 8 em 8? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete vezes 8, 56? Isso mesmo. Em casos como esse, você prefere contar? Por quê? Conta de 1 em 1 ou agrupando de 8 em 8? Como você acha mais fácil? Uma resposta pessoal e a tua resposta você pode fazer do jeito que achar melhor. Eu prefiro contar de 3 em 3, de 8 em 8, do que de 1 em 1, porque é muito mais demorado, né? Na verdade, como eu gosto do sistema decimal, que é 10, eu conto de 5 em 5 ou de 10 em 10. Número 16. Lucas, Brenda e Eric vão almoçar juntos no feriado. Cada um, juntamente com a família, ficou responsável por levar os próprios pratos. Então, olha aqui o Lucas, a Brenda e o Eric. Quantos pratos as famílias usarão no total? Olha quantos pratos ele tem:
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vamos ver essa daqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E esse aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15. Nossa, que difícil que foi o Eric carregar tudo, né? Então é 12, 9 e 15. No total são 36 pratos quando você faz a soma. Utilizando a troca de 10 unidades por cada dezena, represente o total de pratos levados pela família. Desenhe no ábaco abaixo, ao lado. Então você vai desenhar 30. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Não se esqueça, unidade é um por um. E dezenas é de 10 em 10. Tá vendo? 10 unidades por cada dezena. Você fez a troca, então dá 36. Um beijo, até a próxima aula.